Boa tarde. O BCST Portugal está em Bruxelas a participar no Industry Days, conferência promovida pela Comissão Europeia para debater os desafios da indústria na Europa. Este ano, a abrir o debate, estiveram pela primeira vez Juncker, Presidente da Comissão Europeia, e Kristalina Georgieva, Presidente Interina do Banco Mundial. Em certa medida, trata-se de uma conferência semelhante a Davos, mas mais focada nos desafios da Europa. Depois de, em 2017 e em 2018, o tema dominante ter sido a indústria 4.0, ou seja, o potencial disruptivo para a indústria europeia de um conjunto de tecnologias emergentes, isto é, inteligência artificial, internet das coisas, robôs, nanotecnologia, realidade virtual, drones, blockchain, impressão 3D, etc., este ano o principal tópico em debate é a sustentabilidade. Descarbonização, economia circular, modelos de negócio de impacto, modelos de governance e de reporting e redução das desigualdades têm sido os tópicos principais em discussão. No ano em que se espera uma desaceleração económica a nível mundial, a Comissão Europeia não abdicou de centrar o debate em torno da sustentabilidade do seu modelo industrial e do seu modelo de desenvolvimento. No horizonte, tem estado o longo prazo, não o imediato, ou seja, como gerar valor a partir de valores. Desde 1990, o PIB europeu mais do que duplicou e ainda assim fomos capazes de reduzir as emissões de gases com efeito de estufa em cerca de 20%. Porém, a meta do Acordo de Paris é ambiciosa. É reduzirmos as emissões de gases com efeito de estufa em 45% até 2030 e atingirmos a neutralidade carbónica até 2050. Para apoiar o debate sobre como lá chegar, houve uma série de painéis práticos. Por exemplo, relativamente à transição para as energias renováveis, houve sessões sobre o potencial do hidrogênio e sobre os desafios do armazenamento de energia em baterias, desde a sustentabilidade do fornecimento do lítio proveniente da República Democrática do Congo até aos avanços mais recentes na indústria automóvel. A par do debate teórico e prático em torno dos diversos tópicos relacionados com a sustentabilidade, houve também outros temas que emergiram ao longo das diversas discussões em que participámos. E vou enumerar um conjunto de tópicos relevantes para o futuro da Europa aqui discutidos. Primeiro, a importância crescente da inteligência artificial e da cibersegurança. Segundo, a importância de atingirmos uma globalização com regras mais equitativas para todos. Terceiro, a importância de aprofundarmos o mercado único europeu de forma a dar escala à indústria europeia. Quarto, a importância de aperfeiçoarmos o mercado de capitais e de investimento e de capital de risco na Europa com vista a acelerar o ecossistema da inovação e o ecossistema de startups europeias. Quinto, a importância de vermos em África um destino prioritário de investimento. Sexto, a capacidade de nos diferenciarmos dos nossos principais concorrentes, designadamente a China e os Estados Unidos. Sétimo, investirmos mais na qualificação das pessoas. Oitavo, combatermos os populismos. Nono, promovermos as redes 5G rapidamente. E décimo, a conquista do espaço. Uma coisa é certa, a sustentabilidade precisa da Europa e a Europa precisa da sustentabilidade. Até para o ano.